Oi, tudo bem? Então, nós saímos agora de um jogo e vamos para outro. Mas o outro é um jogo de séniores. É Benfica-Barcelos. Se eu conseguir filmar um bocadinho, eu mostro um bocadinho do jogo. Nós vamos agora para os dias. Já estamos aqui no jogo. Ainda é um bocadinho cedo, ainda não começou. Vou-vos mostrar os jogadores.